Toque 93, um momento para esclarecer suas dúvidas sobre saúde, educação, direito, família. Apresentação, Vanese Rodrigues. Bom dia! Hoje no Toque 93 eu convidei a doutora Jéssica Adão, que é psicóloga, e vai conversar com a gente sobre depressão pós-parto. Essa fase aí difícil que muitas mulheres atravessam, não é mesmo? Bom dia, doutora Jéssica. Fala pra gente o que é a depressão pós-parto. Bom dia! A depressão pós-parto, como seu próprio nome diz, ocorre logo após o parto. E os sintomas incluem tristeza e desesperança. Muitas novas mães experimentam alterações de humor e crises de choro após o parto, que se desvanecem rapidamente. Elas acontecem principalmente devido às alterações hormonais decorrentes do término da gravidez. No entanto, algumas mães experimentam esses sintomas com mais intensidade, dando origem à depressão pós-parto. Depressão pós-parto não é uma falha de caráter ou uma fraqueza. Doutora Jéssica, quais seriam as causas deste problema? Bem, não há uma única causa para essa depressão. Fatores físicos, emocionais e de estilo de vida podem influenciar de alguma forma no surgimento da doença. Após o parto, ocorre uma queda dramática nos hormônios, estrogênio e progesterona, e essas mudanças por si só podem contribuir para um quadro de depressão pós-parto. Outros hormônios produzidos pela glândula tireoide também podem cair bruscamente, o que pode aumentar o cansaço e a sensação de tristeza. Mudanças no seu volume de sangue, pressão arterial, sistema imunológico e metabolismo também podem contribuir para a fadiga e alterações de humor. Doutora Jéssica, fala pra gente os principais sintomas. Bem, os dois sintomas mais comuns da depressão são sentimento de tristeza ou aquele desespero constante, perder o interesse ou não sentir prazer na maioria das atividades e, é claro, prejudicar a si próprio e ao seu bebê, num estágio mais grave. Doutora, quais profissionais podem diagnosticar este tipo de depressão? Os especialistas que podem diagnosticar uma depressão pós-parto são psicólogo, psiquiatra, endocrinologista e um ginecologista. Aconselha-se a procurar uma psicoterapia para tratar a depressão pós-parto e a depressão durante a gravidez. Bem, esse tipo de tratamento pode sim obter um sucesso para que o paciente não tenha ou não sofra mais com todos os sintomas vinculados à depressão pós-parto. Eu conversei com a doutora Jéssica Adão, que é psicóloga, e você pode fazer contato com ela pelo WhatsApp 97552-9154. Vou repetir para você anotar. 97552-9154. Eu sou Vanese Rodrigues, essa foi mais uma edição do Toque 93. Você pode conferir essa e outras dicas no canal da 93 no YouTube. Tenham todos um excelente dia. Toque 93, de segunda a sexta, aqui no programa Café com Crente.